Welcome! Good evening, everyone! Boa noite a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Vamos começar mais uma aula. Hoje é uma aula de um episódio... Eu fiz um apanhado aqui de um pedaço de episódio de Friends. Muito interessante. Uma época que o Ross estava... meio separado, eles estavam on a break, né? Eles estavam terminados, não estavam namorando mais um com o outro, e estava um querendo fazer ciúmes no outro, e é muito divertido, muita linguagem do dia a dia, muita expressão do dia a dia, muito bacana, e muita frase no passado, que é importante vocês sempre aprenderem frases no passado. Então, vamos começar mais uma aula? Vamos embora. Hoje eu vou fazer diferente. Hoje, ao invés de ler enquanto o episódio está rolando e ficar dando pausa para vocês ouvirem pronúncia, eu vou primeiro ler todas as legendas, explicar tudo e depois deixar o áudio rolar para vocês ouvirem melhor, tá bom? Então, vamos lá, sem mais demora, sem enrolação, vamos embora. Olha aí. Então, Ross fala o seguinte. Just the phone number a really hot girl gave me. Então, aqui a gente tem já um verbo no passado. Ó. Então, vamos ver. Apenas um número de telefone que uma garota, girl, realmente sexy, me deu. Ok? Então, aí você, às vezes o aluno fala assim, professor, sempre as qualidades têm que vir antes, ou seja, uma garota realmente sexy. Sempre tem que ser essa ordem, really hot girl, porque em português você fala garota realmente sexy. Primeiro você fala garota. Depois, em inglês está realmente sexy garota. Isso acontece no inglês. Acontece muito. Das qualidades virem antes. Mas não é obrigatório que seja sempre assim. Só que assim é muito mais prático. É o modo mais comum de você ver. Eu vou dar um exemplo aqui. My car is black. My car is black. Igualzinho em português. Meu carro é preto. Não mudei a ordem. Agora eu poderia dizer I have a black car. I have a black car. Mudou a ordem. I have a black car. Eu disse, eu tenho um preto carro. Olá! Let's go, Andressa. Seja bem-vinda, Gabriela. Muito boa noite. Sejam bem-vindas. Obrigado pela presença. Então, não é que sempre tem que ser assim. Tem dois jeitos de construir a frase. Tá bom? Mas assim é o mais comum. Então, apenas... Vocês vão ver que ele está provocando a Rachel. Apenas um número de telefone... Maria Júlia, seja bem-vinda. Seja bem-vinda, Maria Júlia. Obrigado pela presença. Apenas um número de telefone que uma garota realmente sexy me deu. Ok? Então, tá aí, ó. Really hot girl. Realmente sexy garota, por último. Né? Yeah, there it is. Just a phone number a really hot girl gave me. Daí, ele vai simplesmente, vocês vão ver o que vai acontecer, é muito divertido. It's no big deal. It's no big deal. I mean, it is her home phone number, but... Então ele diz, não é nada demais. Se você vir essa frase aqui fora de contexto, deal pode ser acordo, pode ser negócio, né? É o verbo negociar. Agora, quando você fala assim, it's no big deal, não é nada demais, tá? Uma expressão. Olha o I mean aí que eu tô sempre falando para vocês. I mean. Gente, o americano é fissurado em falar I mean. I mean é quer dizer, é o nosso quer dizer, né? Alguns brasileiros não têm mania de falar isso, né? Então não é todo americano que tem mania de falar quer dizer, mas muitos têm. Como é que se fala? Quer dizer, é I mean, né? It is her home phone number. Então, ó, é
o quê? Número de telefone de casa. Home phone number. Número de telefone de casa. Dela, né? Olha o her aí, ó. Dela, né? But, mas, vamos ver o que, que ele fala. It is her home phone number, but... Vocês viram como ele deu ênfase no home? Que como ele quer provocar Rachel e dar o número de telefone de casa é muito mais íntimo do que dar o número de celular ou do trabalho, ele deu uma ênfase no home. Vocês vão ouvir depois. Vou passar algumas vezes para vocês ouvirem. Então ele joga o papel com o número da moça no colo da Rachel para ver se provoca, não deu certo pelo que a gente viu, né? Almost lost this baby. Então, olha, quase perdi isso. Às vezes os americanos têm medo de falar this baby. Tá chamando o papel, o lenço lá, o guardanapo, o guardanapo com o número da moça e chamou de baby. Quase perdi este, claro que não significa este bebê. Significa essa preciosidade aqui, eu quase perdi. Olha aí. Tem uma coisa importante para explicar para vocês aqui. The lovely Amanda gives me her number and I go and drop it. Então, a adorável Amanda me dá o número dela, ó, gives me her phone number, her number, me dá o número dela e eu vou e deixo cair. Drop é deixar cair, tá? Agora, eu quero mostrar para vocês o seguinte. Eu já ensinei em outras aulas que palavras com a terminação L-Y geralmente significa mente, ok? Mente. Só que aí não significa amavelmente, adoravelmente. Significa adorável. Tá? É uma exceção. Lovely é adorável, amável. Mas até amável fica estranho, né? Existe, mas a gente não usa. Então, adorável. Adorável, Amanda me dá o número dela e eu vou e deixo cair. Vocês viram que ele repetiu o I duas vezes. Ele repetiu uma vez, ele falou e repetiu. Ele falou, I. It's tough. Tá aí. Já pulou para outra cena. It's tough being single. Yeah, it's tough being single. O que significa it's tough? Tough significa é duro, é árduo, é difícil. It's tough being single. Esse tough, essa palavra tough, se você falar de um homem, por exemplo, de uma mulher, he's a tough guy. Ele é um cara durão, um cara barra pesada. Não necessariamente barra pesada, mas um cara durão. Tough. É duro ser solteiro. É duro ser solteiro. That's why é uma expressão também muito interessante. That's why I'm so glad I found Amanda. Este é o porquê. Este é o porquê. Só que a gente não fala assim no dia a dia, a gente fala é por isso, né? Então, como é que se te perguntarem, como que fala é por isso em inglês? Uma das maneiras de falar é falando that's why. That's why é por isso, tá bom? Você não precisa de traduzir ao pé da letra e falar este é o porquê, né? Fica muito formal, né, gente? Pode falar este é o motivo, menos formal um pouco. É por isso, eu gosto mais é por isso. É por isso que eu estou tão satisfeito, I'm so glad. Estou tão feliz, tão satisfeito que eu encontrei Amanda, por ter encontrado a Amanda. Você vê que aí ele não fala por ter, né? Não fala, direto no inglês. I found Amanda, que eu encontrei Amanda. Found Amanda. Deixa eu explicar. A gente tem tempo, eu vou explicar um caso aqui que não é um caso para aluno muito básico, mas se você estiver me assistindo, já tem um nível melhor, vai ser bom para você. Deixa eu esmiuçar aqui. Por que que ele falou, I'm so glad I found Amanda, e eu estou traduzindo como eu estou tão contente, tão satisfeito, que eu encontrei Amanda, por ter encontrado Amanda? Isso acontece pelo seguinte. Se
ele tivesse parado essa frase no I'm so glad, se ele tivesse parado a frase aqui, ó, no glad, a frase não faria sentido. Se ele tivesse falado assim, é por isso que eu estou tão satisfeito. Satisfeito por quê? Percebe? Ele começa a frase. É por isso que eu estou tão satisfeito. E aí ele para. Você percebe que se ele parar ali e não continuar a falar, ele não comunicou nada, não tem sentido o que ele falou? Você percebe que ele precisa continuar a falar alguma coisa? Quando isso acontecer em inglês, então é porque a palavra that é dispensável. Ela é opcional. Por isso que a maioria das vezes você vai perceber, você vai sentir falta. Depois que você se acostumar, não. Eu não sinto mais. Mas enquanto você está aprendendo, está no nível iniciante, você sente falta de alguma coisa aqui, ó. Porque ele falou, é por isso que eu estou tão satisfeito por ter encontrado. E em inglês ele falou, por isso que eu estou tão satisfeito, eu encontrei a Amanda. Cadê o por ter encontrado? Cadê o estou tão satisfeito que eu encontrei? Cadê? Não tem. Por isso que isso acontece por causa disso, tá? O that aqui, ó, que tá, estaria aqui, que para nós não faz sentido, nós precisamos de falar isso, em inglês é dispensável, porque uma frase depende da outra. Essa frase depende da continuação, pensa dessa maneira. Então, o that se torna dispensável. Acontece muito no inglês, muito, muito, muito. Ross, you guys went out once. Eu vou pular o guys, depois vou voltar. Isso mesmo, Gabriela. Bela, bela observação. I mean, you know. Isso aí. Você sabe? You know. Eles também têm esse costume. Olha, parabéns. Bem observado. Então, eu vou pular a palavra o guys aqui. Ó. Guys. Caras, galera, pessoal. Vocês saíram uma vez. You went out once. Vocês saíram uma vez. E esse guys... Olha como para nós também ele fica, tá sobrando, porque a gente não fala vocês caras, vocês galera, vocês pessoal. A gente não fala isso, né? Mas o Nova Yorkino fala muito. E o guys, tá, quer dizer o quê? Vocês dois, você e a Amanda. Saíram, mas pode ser mais gente também, né? Poderia ser 3, 4, 5 pessoas. You took your kids to Chuck E. Cheese. And you didn't even kiss her. Ó, então, vocês levaram seus filhos. Então, aqui o filho do Ross já tinha nascido, né? Junto com o filho da Amanda. Vocês levaram os filhos de vocês, os seus filhos, para o Chuck E. Cheese. Vou passar esse lugar aqui. And you didn't even kiss her. Isso aqui é uma lanchonete. Eu nem sei se existe mais hoje em dia Chuck E. Cheese. É uma lanchonete. And you didn't even kiss her. Olha... Esse even mexe bastante com a frase, ó. Vamos tirar o even. You didn't kiss her. Você não a beijou. Você não a beijou. Agora, o even quer dizer você nem mesmo a beijou. Você nem ao menos a beijou. Tá? É isso que tá dizendo esse e. Isso que tá comunicando esse even aí. I didn't even kiss her. I tell people secrets. Aí todo mundo olhou para o Chandler. I tell people secrets. Eu conto segredos às pessoas. Eu falo segredos. Tell pode ser, em alguns casos, contar. Caso de segredo, a gente conta. Também, às vezes, aparece como falar. Eu te avisei, às vezes aparece. Às vezes aparece tell. I told you. Eu te disse, no sentido de eu te falei, eu te avisei. Né? Se for o passado, told. I tell people secrets. Eu conto segredos às pessoas. It makes them like me. Então, ó, faz elas, ó, o verbo fazer, makes, faz elas gostarem de mim. Percebe que eu não estou traduzindo o it? Quem já está assistindo aula minha já viu que it nem sempre precisa traduzir.
Você pode traduzir aqui nesse caso como isso. Eu conto segredo às pessoas. Isso faz elas gostarem de mim. Nesse caso aqui, deu certo você traduzir it como isso. Mas nem sempre vai funcionar. Então, não aprenda que it significa isso ou isto. Nem sempre dá certo, tá bom? Melhor você entender assim. Melhor você entender da forma certa. Make é o verbo fazer. Faz, em português, para nós é isso. Isso faz elas gostarem de mim. Como em inglês esse verbo não pode ficar solto, alguém tem que fazer alguma coisa, eu faço elas gostarem de mim, você faz. Então, em inglês, como não é ninguém que fez, é o fato, é esse fato de contar as coisas, então é o it. Lembra do seguinte, não tem frase sem sujeito em inglês, tem que ter um it aí, tá bom? Veja que não é uma pessoa que faz elas gostarem, não é o Ross que faz elas gostarem do Chandler, não é a festa junina, não é, você pode pensar no que você quiser, não é a água, falando nisso, I'm gonna drink water, vou beber uma água aqui, vocês percebem que não é uma pessoa que faz gostar, é esse fato é o it. I'm going over to Amanda's tonight. Muito legal. Aqui tem dois casos muito interessantes da língua inglesa que aparecem sempre, sempre vão aparecer. Que é o over, que muitas vezes, de novo, né, gente? De novo, não tem tradução. Tem aluno que fica assim, Carlos, o que eu faço com esse over? Significa over-explain, explicar demais, explicar além da conta. The game is over. Quando aparece na tela do computador do jogo, game's over. Pelo menos quando era garoto, aparecia. Game over, né? Na verdade, game over, jogo acabou. We are over, nós terminamos. O que significa over, afinal de contas? Nesse caso aqui, para nós não significa nada. Para nós não significa nada. I'm going over to Amanda's tonight. Eu vou para a casa da Amanda hoje à noite. Eu vou para a casa da Amanda. A gente não fala, eu vou para cima da casa da Amanda. Esse over aqui sobra, tá? Para nós. Em inglês faz todo sentido. E outro caso interessante é o apóstrofo S, ó. Tá sempre aparecendo, vocês já perceberam? Amanda's tonight. Amanda's o quê? Eu vou para Amanda hoje à noite? É. A gente não fala assim? Eu vou para minha avó amanhã, eu vou para minha tia amanhã, para casa da minha tia, para casa da minha avó. Como que eu falo isso em inglês sem falar a palavra casa? Colocando apóstrofo S, ó. I'm going to Amanda's. I'm going over. Ó. I'm going over to Amanda's tonight. Esse apóstrofo S é a casa da Amanda. Tá bom? Igualzinho a gente faz em português. Só que a gente não fala nada. A gente só fala, eu vou para minha avó amanhã. Eu vou para minha tia. Todo mundo sabe que é para casa da minha tia, né? Rachel's not here. Oh. Ela falou, Rachel's not here. To Amanda's tonight. Rachel's not here. A Rachel não está aqui. Oh. Hi, guys. Aí o guys de novo. Agora fez sentido, né? Hi, guys. E aí, galera. E aí, pessoal. This is Josh. Este é o Josh. Josh, these are my friends. Josh, these are my friends. Tá bem fácil esse episódio, né, pessoal? Foi bem escolhido, porque eu queria dar uma aula mais light hoje, que as duas últimas aulas foram pesadas, né? These are my friends, ó. Então, esses são meus amigos. That's Ross. And that's Ross. E aquele é o Ross. O Ross não é amigo, né? Josh, hi. Dudes. Dudes. Dude é uma gíria bem assim. Quem usa nos Estados Unidos, eu acho que é uma galera até de 22, 23 anos, que está na faculdade ainda, e olha lá, né? É bem rapaziada, é bem descolado, assim, não é uma gíria que, por exemplo, alguém com mais de 25, 30 usaria. Dude é cara, né? Bem informal. Did you, olha o passado aí, ótimo que tenha aparecido essa frase, did you play in college? Did you play? Ó, eu expliquei muito isso na aula passada e aula retrasada também. You play in college, você joga na faculdade, mas o did coloca a frase
toda no passado, né? O did coloca a frase toda, toda no passado. Did you play? Então, você jogou, ó, did colocou no passado. Você jogou na faculdade? Oh, I still do. I still do. Olha o do de novo aí, ó, substituindo o verbo jogar. Eu ainda, I still, eu ainda o quê? Eu ainda jogo. Do não é fazer, professor. Do é fazer. Mas ele substitui todos os outros verbos, menos os modais. E o be, o verbo be também. Não substitui o verbo be nem os modais, tá? O modal é uma classe de verbo diferente. Então, I still do, eu ainda jogo. Next year, I hope to make varsity though. Ano que vem, eu espero chegar ao varsity though. Varsity é o quê? É time de faculdade. É aquele time de esporte de faculdade, tá? Esse though, pessoal, é uma palavra muito interessante. Ele é o mas para o final da frase. É um but, só que ao invés de falar but, vírgula, e continuar, mas, vírgula, eu espero ir para o time da faculdade ano que vem, nós não temos isso, né, em português. A gente não fala, eu espero ir para o time da faculdade ano que vem, mas. Não, a gente não tem. Mas em inglês tem, é bem comum o though, tá? O though, ou, professor, o que é o though? O though é o mas para o fim de frase. É o but para o fim de frase, tá? Ó, vocês viram que ele usou o make, né? O make tem muito uso, né, gente? Eu espero chegar, olha que o make aqui tá como chegar. Eu espero chegar ao time da faculdade. Eu espero conseguir chegar ao time da faculdade. É isso que ele tá falando. Thanks, you helped make varsity. Aqui nós temos uma frase que é uma pergunta e uma negação, que é muito comum em português também. E é fácil, olha. Aqui tá, you play soccer in high school? Você joga futebol no ensino médio? High school, ensino médio, tá, pessoal? Mas aqui nós temos o quê, ó? O didn't, que é uma pergunta junto com uma negação. Ou seja, ela tá perguntando para afirmar. Ela tá querendo conferir. Aqui com um toque de ironia, né? Você já não jogou futebol na faculdade? Você não jogou futebol na faculdade? Perceba que não é. Você jogou futebol na faculdade? E não é. Você não jogou futebol na faculdade. É a mistura das duas coisas. Para confirmar. Você não jogou futebol na faculdade? Percebeu a diferença? Está perguntando e negando para confirmar. Você não foi ao Caribe no passado? É uma negativa interrogativa, né? You play soccer in high school? Oh, no, wait, that's right. Como ela estava sendo irônica. Oh, no, wait. Ah, não, espere. Tá certo. That's right, tá certo. You just organized their game schedules on your Commodore 64. Você apenas organizava their game schedules, a agenda dos jogos deles, ó. Schedule, agenda. Também pode ser o verbo agendar, marcar. A agenda dos jogos deles no seu Commodore 64. You just organized their game schedules on your Commodore 64. Essa palavra schedule, que eu prefiro pronunciar schedule, também se pronuncia schedule. É menos comum, mas às vezes você pode ver alguém pronunciar schedule. Também tá certo, tá? Não tá errado, não. Well, it's getting late. Olha o getting aí. Claro que em qualquer conversa de um minuto em inglês vai aparecer um get, né? It's getting late. Está ficando tarde. Vou falar do it de novo, porque aqui... I'm gonna drink water, guys. I gotta drink water. Nunca é demais lembrar, principalmente para aluno iniciante, esse it do inglês. Lembra que eu falei que não tem frase sem sujeito em inglês? Um exemplo bem legal aqui. It's getting late. Para nós é está ficando tarde. Três palavrinhas. Está, que é esse S aqui depois do apóstrofo. Getting, que é ficando.
Late, que é tarde. O que que eu fiz com esse it? Para nós não existe. Para nós basta falar, está ficando tarde. E por que que o inglês precisa desse it? Porque não tem frase sem sujeito. Professor, então se eu falar em inglês, is getting late, sem esse it, tá errado? Tá muito errado, tá? Is getting late está muito errado. Não rola. Não faça isso. Acostume-se. Está calor. It's hot. Está frio. It's cold. Se acostume com isso. Está ficando tarde. É o verbo para nós estar, né? O verbo estar. Está ficando tarde. It is em inglês. It is. Acostume-se que não vai ter tradução esse it. Mas em inglês precisa porque não tem frase sem sujeito. Você tem ali um verbo, que é estar, o be, né? Tá aí como is, é o is. Não, o is não pode ficar sozinho. Tem que ter um it ali, tá bom? Nem o it, nem outro verbo nenhum pode ficar sozinho. Então ele diz, it's getting late, tá ficando tarde. I got to get to the game, quer dizer, I got to get, olha, o, né, de novo, o get. Got, eu já expliquei o que significa eu tenho, né? Então eu tenho que chegar ao jogo, eu tenho que ir até o jogo, pode traduzir assim também. So, I'm going to head. I'm going to head. Quem estava na minha aula retrasada, aqui na minha live retrasada, viu que going to serve para colocar a frase no futuro. Depois, esse head aqui, ó, imagine por um momento que tivesse escrito dormir, sleep. I'm going to sleep seria, eu vou dormir. Imagina que tivesse escrito, eu vou viajar. I'm going to travel. Se você tirar o head e colocar travel, I'm going to travel significa eu vou viajar. Tá claro? Going to coloca o verbo no futuro, a frase no futuro. Coloca o verbo e logo, por consequência, coloca a frase. E o que, que significa isso aqui? Head é cabeça. Mas também é o verbo liderar. Também é o verbo seguir em frente, né? I'm going to head. Ele quis dizer, é uma gíria, que usou como gíria. Eu vou dar no pé. I'm going to head. Por quê? Ele, olha a idade dele, né? Está na faculdade, tem 20 e poucos anos, 22, 23 anos. I'm going to head. Então, é uma gíria. Eu vou vazar. Você pode traduzir assim. Eu vou vazar, eu vou dar no pé, eu vou me mandar, eu vou pegar o beco. The game, so I'm gonna head. Okay. I'll miss you. Olha, você viu o que ela disse no futuro, eu vou sentir sua falta. I'll, também já expliquei em outras aulas. I'll, a pronúncia é I'll, porque I will tudo junto. I'll, coloca o verbo da frente no futuro. Se ela tivesse dito I miss you, sem esse apóstrofo e os dois L's, ela teria dito eu sinto sua falta. I miss you, né? Mas ela disse, I'll miss you, futuro, eu vou sentir sua falta, tá bom? Ah, que é dope? Dope é irado, massa, da hora. Para traduzir dessa forma, é uma gíria que é de um garotão mesmo. Vai cair bem para uma pessoa um pouco mais velha falar, vai ficar estranho, né? Dope é igual uma pessoa da minha idade falar, véi. Né, velho, não fica legal. Então, dope é isso, é irado, né? Massa. Apesar que eu falo muito massa, eu falo massa pra mim. Eu gosto dessa gíria massa, eu falo muito. Uau, né? Uau, cute one. Esse one você não vai traduzir, né? Cute one é o número um, mas também se refere a pessoas e as coisas, né? Aqui, bonitinho, né? Engraçadinho, cute. Ó, muito, a Mônica falou, very cute, muito bonitinho, muito engraçadinho. Porque cute não é... Cute, porque cute não é lindo, né, gente? Cute não é lindo, não é um cara maravilhosamente lindo. Mas cute, fofo, bonitinho, engraçadinho. Mulher, homem e mulher, tá? Cute poderia ser pra mulher também. Eu sei, I know, isn't he great? Ele não é demais? Olha, outra negativa interrogativa, né? Outra pergunta junto com negação, ó. Tá negando, isn't? Mas é uma pergunta também. Tipo,
Ele não é demais? Eu estou perguntando e falando não. Ele não é demais? Agora ela provou, o Ross provocou ela muito com o número de telefone da Amanda. Agora ela vai provocar ele até não aguentar mais, né? So nice to finally be in a fun relationship, you know? Aí a Gabriela, foi a Gabriela, deixa eu ver quem foi que comentou aqui. Foi a Gabriela que falou, you know, né? Daí, ó. É, tão bom, finalmente, finally, né? Be, estar em uma fun relationship, em uma, em um relacionamento divertido, leve, né? Fun não, é, não significa leve, mas um relacionamento leve, divertido. Ela quis dizer divertido. You know, sabe, né? There's nothing boring about him. Olha, eu tô sempre falando para vocês. O inglês bonito, bem falado, não tem dupla negativa. Olha um exemplo aqui, ó. Ela afirmou o verbo there is, ela afirmou o verbo há, existe, e depois ela falou nada. Nothing. Levem isso para o inglês de vocês pro resto da vida, ó. Ela primeiro afirmou há nada de chato nele. Professor, você não vai traduzir o about him? Não, a gente não fala nada de chato sobre ele, nada de chato nele. É isso que quer dizer. Ele não tem nada de chato nele, né? There's nothing, tá bom? Então guardem essa lição para sempre. Há nada de chato. Porque nós em português falamos não há nada de chato. Não há nada. Não há nada. A gente fala duas negativas. Em inglês, vou repetir. Você ouve as pessoas falando, mas não é legal. Não é correto, tá? About him, você viu que ela não falou him. Eu falei him, mas ela falou rápido about him, né? And I bet he's never set foot in a museum. Eu aposto, ó, eu aposto, he has never. Esse apóstrofo S aqui, ele é um has. E eu sei disso porque aqui tem um verbo no passado. Como é que eu sei que ele está no passado? Porque o verbo set é set, set, set. E essa frase só faz sentido com isso aqui sendo um has, porque não pode ser esse. Esse apóstrofo S, ou é abreviação, ou é uma contração do verbo be, ou seja, é um is, ou é um has. Nesse caso aqui, só pode ser um has. Tá bom? Então, eu aposto, I bet, eu aposto que ele nunca colocou os pés em um museu. Ela está falando isso para provocar o Ross, que é meio nerd, né, que trabalha no museu. Ele é um paleontólogo e ela está tirando uma onda aqui, está tirando um sarro com a cara dele. Você viu que ela falou even? Deu para perceber? Eu vou voltar aqui para vocês ouvirem, ó. Vou voltar para vocês pegarem, ó. Presta atenção. Even. Eu aposto que ele nunca nem. Ela, porque aqui lendo, olha, só está escrito. Eu aposto que ele nunca pisou, nunca colocou os pés, né, em um museu. Mas ela falou even, e nem está escrito na legenda. Eu aposto que ele nunca nem colocou. Aí deu uma enfatizada, né? Professor, por que que você está traduzindo colocou os pés, sendo que foot está no singular? É, foot é pé. Mas porque a gente fala em português, nunca colocou os pés no museu. Eu nunca coloquei nem os pés no museu. Eu não falo, eu nunca coloquei o pé no museu, né? Fala, colocou os pés. Em inglês, essa expressão é set foot. Well, maybe he'll get to go soon. Talvez, maybe, ele vá ter que ir em breve. He'll é a contração de he will. Está colocando get to go, terá que ir no futuro. Talvez ele terá que ir, né? Porque get to go é tem que ir, tá? Ó. Get to go. Se fosse he gets to go, ele tem que ir, ou ele
pode ir, depende da interpretação. Aqui está no futuro. Talvez ele tenha que ir em breve, soon, ó, em breve. Olha aí o no de novo, né? You know, like on, outra expressão aqui, outra gíria que eles gostam muito de usar. Like on a class trip or something. Like é tipo. Like é o verbo gostar? É. Se você já está estudando inglês há algum tempo, você sabe que like é o verbo gostar. Mas nesse caso, significa tipo, em uma class trip. O que é uma class trip? Olha, class é aula, trip é viagem. Sabe aquelas excursões escolares? Você vai visitar o museu, vai visitar museu, parque, vai visitar algum monumento. Então, isso que é uma class trip. Uma excursão da escola, né? Ou algo do tipo, ó, or something, or something. Ele fez essa piada porque quis dizer que o rapaz é novo demais. Class trip or something. You know what else is really great about him? Ó, sabe o que mais? Você sabe o que mais? É realmente massa, realmente fantástico. Really great, realmente demais nele. Really great about About him, percebe como ela fala about him? Rim, about him? Oh. What is the word for an adult who doesn't have dinosaur toys in their bedroom? Qual é a palavra para um adulto? Ela está tentando buscar um sinônimo de uma palavra. Qual é a palavra para descrever? Ela quer dizer, qual a palavra para descrever um adulto, né, que não tem brinquedos de dinossauro no seu quarto? Word for an adult who doesn't have dinosaur toys in their bedroom. What was that? O que que foi isso? Vocês já viram a aula passada? Vocês estão me acompanhando? Viram nas duas últimas aulas? Que o was já apareceu bastantes vezes, né? Muitas vezes. Não falei errado, tá? Bastantes pode ter plural. Bastantes vezes, muitas vezes, ó. What was that? O que foi isso? Então, aqui o was é o passado do verbo ser, ou estar, tá? Monica knows. Mônica sabe. Olha que interessante, se você ainda não percebeu. Quando eu falo you know, não tem S no verbo saber, ó, conhecer, saber ou conhecer. Mas quando a gente fala de um homem e de uma mulher, os verbos, todos eles menos o be, que muda de outra forma, e os modais ganham, tá? E Mônica knows. Então, Mônica sabe, esse S está aqui porque Mônica é uma mulher. Se fosse homem, mulher ou it, teria um S aí, tá bom? It's this dumb thing that Ross. It's this dumb thing Ross made up to try to fool our parents. Our parents. Dumb é essa coisa boba, né? Isso aqui não tá. Dumb poderia ser bobo, poderia ser um xingamento pior, mas aqui não. Aqui tá como sinônimo de silly. Tá querendo dizer bobo. Que Ross made up. Olha que interessante. Made up é passado de make up. Não a maquiagem. Make up também é maquiagem. Mas make up pode ser inventar, inventar uma mentira, tá? Compensar alguém, dependendo da frase, também pode ser. Então, é aquela que quis dizer, é essa coisa boba que o Ross inventou, made up, para tentar, to try to fool, tentar enganar nossos pais. Tentar enganar nossos pais. Parents não é parentes, ok? Parentes é relatives. Parentes é relatives. Pais é parents, ok? É um falso cognato, um falso amigo. A gente fala que essas palavras são falsas amigas, porque você acha que ela vai te ajudar. Parents, eu já sei o que é parentes. E aí, quando você vai ver, não, não é. É pais, tá bom? Pai e mãe só. Us made up to try to fool our parents. It's a way of giving the finger without actually having. It's a way é um jeito, ó, é um jeito de mostrar o dedo, dar o dedo, né? Giving the finger, sem ter, ó, without actually having, sem ter realmente, actually é outro falso cognato, sem ter que realmente fazer isso, dar o dedo, né? Give it.
Então, aqui, ó, depois do without, é normal que o verbo venha no ING, tá? Ó. Having não quer dizer tendo. Quer dizer realmente sem ter que dar. Não traduza having como tendo aqui nesse caso. Por causa do without, ele ficou no ING, mas a gente não traduz assim. Tá bom? Actually é outro falso amigo. Eu vou dar uma aula. A próxima live vai ser sobre ING, porque são muitos casos. Talvez nem dê para falar em uma hora de todos os casos, mas a próxima live vai ser sobre ING, que é um caso muito específico. Pessoal, se vocês estão gostando desse vídeo, deixa seu like, me ajuda a fazer esse conteúdo chegar para mais pessoas. Deixa seu like aí, se você acha que tem alguém que possa se beneficiar desse vídeo também, ajuda esse conteúdo a chegar nessa pessoa, compartilha esse vídeo aí, que eu vou ficar muito agradecido. E a aula que vem, já estão sabendo, a aula que vem é sobre ING, tá bom? Vou falar todos os casos do gerúndio. Então, vamos lá. O que significa actual? Você olha para a palavra actual, aí você olha bem para a palavra actual e fala, já sei, significa atual. Então, actually, já que L-Y significa mente, actually só pode significar atualmente. Descobri! Mas não, não é isso. É um falso amigo, é um falso cognato. É uma palavra que não significa o que ela parece significar, tá bom? Actual é verdadeiro. Então, actually é, na verdade, verdadeiramente. Quando a gente quer dizer isso, né? Actually, ó. Então, vou fazer. Agora que vocês entenderam tudo aqui da frase, vamos de novo. É uma maneira de dar o dedo, mostrar o dedo, sem ter que realmente mostrar. Dar, né? Que ela usou o verbo dar. Ó, que legal. Eu me lembro. I cried, que eu chorei. Muito verbo no passado. Muito legal esse trecho. Eu chorei a noite que você inventou aquilo. Ó, I cried. Eu chorei na noite que você inventou aquilo. You made that up. The night you made that up. The first time. De novo, olha, o verbo be no passado, tá vendo? It was the first time I realized I was cooler than my old brother. It was. Tá vendo aqui, olha, de novo o it, obrigatório no inglês, sem sentido nenhum pra gente. It was the first time, significa foi a primeira vez. Foi a primeira vez. E você vê que não é o verbo. Eu não estou falando foi do verbo ir. Fui para Goiânia, você foi para Goiânia, você foi para São Paulo, você... Não é esse foi. Não é o ir de se movimentar. É o foi de algo que aconteceu, ó. Foi a primeira vez. Percebe, ó? O was não está sozinho. Olha o it aí, ó. Tá bom? Foi a primeira vez que eu me dei conta. I realized. Eu já contei para vocês uma vez que uma aluna me perguntou o que era realized, e eu falei, olha, pode significar duas coisas, se dar conta e realizar. E aí, alguém tinha falado para ela que não, que significava se dar conta, que era um falso cognato. Realize não é um falso amigo. Realize é muito mais usado, claro, como me dei conta. Mas também pode ser realize, de realizar. Então, ele parece realizar, e também é usado como realizar, sim, sem problema, tá bom? Só que aqui, nesse caso, tá dizendo, eu me dei conta. Foi a primeira vez que eu me dei conta que eu era cooler. Cool é descolado, legal, bacana. Que eu era mais legal, mais descolada. Esse ER aqui, você tem um adjetivo que é curto, uma qualidade, né? Cool, legal, descolado, bacana. E você coloca o ER, então significa mais descolado ou mais descolada, mais bacana. Então foi a primeira vez que eu me dei conta que eu era mais descolada do que o meu irmão mais velho. Que decepção, né? I realized I was cooler than my big brother. Well, I'm gonna go. Big, você viu que ela falou big brother? Não é o big brother do programa Big Brother. É o big brother, irmão mais velho, tá? Get ready. Deixa eu voltar aqui. Well,
I'm going to go get red. First time I realized I was cooler than my big brother. Well, I'm going to go get red. I'm gonna go. Você vê que até a legenda escreveram errado, né? Ele falou, I'm gonna go. Tudo bem que não tem problema. O que escreveram é nada mais do que a contração disso aqui. Going to, quando a gente fala rápido, vira gonna mesmo, tá? Não tá errado. Só que ele falou gonna e escreveram going to. I'm gonna go get ready. Quanto G, né? Gonna go, quer dizer, eu vou ir me aprontar. Eu vou ir me arrumar, né? Professor, que coisa feia, eu vou ir. Pois é, acontece que faz todo sentido. Deixa eu te explicar por quê. Como going to coloca a frase no futuro, se você já entendeu isso, ótimo. Imagina a frase que eu falei mais cedo, antes. Eu falei, I'm going to travel. Eu vou viajar. Então, going to coloca travel, que é o verbo viajar, no futuro. I'm going to travel significa eu vou viajar. Going to eat, vou comer. Going to drink, vou beber. Going to study, vou estudar. Going to play, vou brincar, jogar, tocar instrumento, não sei. I'm going to play my guitar. Eu vou tocar minha guitarra. Então, poderia ser, né? I'm going to play. Percebe que depois do to, então, vem uma ação, que é um verbo. Jogar, brincar, comer, beber, dormir. Percebeu isso? E como é que eu falo eu vou ir? É com go mesmo. I'm going to go to Rio de Janeiro. Eu vou ir ao Rio. Carlos, mas é muito feio falar eu vou ir. Pois é, mas é correto. Se você fala eu vou comer, eu vou beber, eu vou dormir, eu vou brincar, eu vou tocar, por que não falar eu vou ir? Então é assim mesmo em inglês. Aparece going to e depois o verbo go, que significa ir. Tá claro? Going to, vou. Go, ir. Going to, vou. Travel, viajar. Vou viajar. Going to go, vou ir. Vou ir a, sei lá, Salvador. I'm gonna go to Salvador. I'm going to go to Salvador. Tá bom? E aqui ele disse, eu vou ir ficar pronto. Vou ir me arrumar. For my date tonight. Vou me arrumar para o meu encontro essa noite. Date é encontro, tá? Você vai ver também as pessoas falando assim. John is my date. Joana is my date. Susan is my date. A Susan é minha date, é minha, meu encontro. É assim uma maneira de falar. É a pessoa que eu vou me encontrar hoje à noite. She's my date. Porque talvez você não esteja namorando ainda, né? Então, você não vai falar my girlfriend. Mas é a pessoa com a qual eu vou me encontrar hoje à noite. Eu tenho encontro com ela. Então, she's my date. Você pode falar assim. Aparece muito, tá? Em filme, em seriado, eles falam muito. So, I'll just head. Eu vou simplesmente dar no pé, vazar. Aí ele fez uma brincadeira, né? Ele usou a gíria do rapaz mais novo, né? Que apareceu antes. I'll just head. Eu vou vazar, né? Que não é uma linguagem do Ross. O Ross fala tudo certinho, fala mais correto, fala mais bonitinho, não usa tanta gíria. E aí ele usou uma gíria que bem fora do costume dele usar, né? Bom, pessoal, então agora eu vou tocar de novo esse episódio, vou deixar rolar agora umas duas, acho que dá tempo de rolar. Pessoal, o tempo voou. Vocês sentiram que o tempo voou? Se quiserem fazer alguma pergunta, quem está na live, se quiserem fazer a pergunta, faça a pergunta, manda aí que eu vou ajudar. Eu vou tocar aqui, vou, em português, dar um play, né? Dar um play. Preciso do verbo dar e ainda falar o play. Em inglês a gente fala, I'm gonna play. I'm gonna play, ok? The episodes, eu vou dar um play aqui no episódio. I'm gonna play the episodes. E para deixar vocês treinarem bastante o ouvido de vocês, tá joia? E se quiserem mandar alguma pergunta, alguma dúvida, já me fala aí que talvez dê tempo de responder. Just a phone number a really hot girl gave me. It's no big deal. I mean, it is her home phone number, but... Whoa! Whoops!
almost lost this baby. Yeah, the lovely Amanda gives me her number, and I go and drop it. It's tough being single. That's why I'm so glad I found Amanda. Ross, you guys went out once. You took your kids to Chuck E. Cheese, and you didn't even kiss her. I tell people secrets. It makes them like me. Hey. So I'm going over to Amanda's tonight. Rachel's not here. Oh. Hi, guys. This is Josh. Josh, these are my friends. That's Ross. Josh? Hi. Dudes. Did you play in college? Oh, I still do. Next year, I'll have to make varsity, though. Ross, didn't you play soccer in high school? Oh, no, wait, that's right. You just organized their game schedules on your Commodore 64. Well, it's getting late. I gotta get the game, so I'm gonna head. Okay. I'll miss you. Dope. Wow, cute one. Very. No, isn't he great? So nice to finally be in a fun relationship, you know? There's nothing boring about him, and Betty's never even set foot in a museum. Well, maybe he'll get to go soon. You know, like on a class trip or something. You know what else is really great about him? Oh, what is the word for an adult who doesn't have dinosaur toys in their bedroom? Monica knows. It's this dumb thing that Ross made up to try to fool our parents. It's a way of giving the finger without actually having to give it. I remember I cried the night you made that up. This is the first time I realized I was cooler than my big brother. Well, I'm gonna go get ready. For my date tonight, so, muito bom, né, pessoal? Então, hoje, dá para tocar mais uma vez. Yeah, yeah, there it is. Just a phone number a really hot girl gave me. It's no big deal. I mean, it is her home phone number, but... Pessoal, tentem prestar bastante atenção, ficar bem focado para ouvir e ler ao mesmo tempo, tá? Deixa eu voltar aqui. Yeah, yeah, there it is. Just a phone number a really hot girl gave me. It's no big deal. I mean, it is her home phone number, but... Whoa! Whoops. Almost lost this baby. Yeah, the lovely Amanda gives me her number, and I go and drop it. It's tough being single. That's why I'm so glad I found Amanda. Ross, you guys went out once. You took your kids to Chuck E. Cheese, and you didn't even kiss her. I tell people secrets. It makes them like me. Hey. So I'm going over to Amanda's tonight. Rachel's not here. Oh. Hi, guys. This is Josh. Josh, these are my friends. That's Ross. Josh? Hi. Dudes. Did you play in college? Oh, I still do. Next year, I'll have to make varsity, though. Ross, didn't you play soccer in high school? Oh, no, wait, that's right. You just organized their game schedules on your Commodore 64. Well, it's getting late. I gotta get the game, so I'm gonna head. Okay. I'll miss you. Dope.
embarked on a class trip or something. You know what else is really great about him? Oh, what is the word for an adult who doesn't have dinosaur toys in their bedroom? What was that? Monica knows. It's this dumb thing that Ross made up to try to fool our parents. It's a way of giving the finger without actually having to give it. I remember I cried the night you made that up. This is the first time I realized I was cooler than my big brother. Well, I'm going to go get ready. For my date tonight, so I'll just head. Muito legal. Então, agora, pessoal, vamos fazer um apanhado final aqui. Vamos fazer um apanhado final do que vocês aprenderam de mais importante hoje. Nós temos 4 minutinhos. Vou mostrar para vocês aqui. Fazer um apanhado geral de passado e futuro. Então, ó. You guys went out once. Então, a Rachel falou essa frase aqui, ó. Então, para falar frase no passado, quem já está assistindo aula minha, acompanhando, talvez no Instagram, tem muita dica lá de aula de passado. Eu tenho certeza que quando o aluno memoriza, aprende a falar passado, memoriza verbos do passado, ele já consegue conversar sobre muita, muita coisa, tá? Então, é extremamente importante que vocês memorizem verbos no passado. Então, eu vou fazer aqui nesses 3 minutinhos aqui, 5 minutinhos, uma explicação. Olha, you guys went out once. Vocês, lembra que eu falei que esse guys aqui não precisa traduzir? Porque vocês caras, vocês galera saíram uma vez? Vou tirar. Ó, you went out once. Vocês saíram, ó, saíram once. Went out é passado de go out. Go é ir, go out é sair, tá bom? Go out é sair. Sair com o intuito de se divertir, go out. A frase no passado, a frase afirmativa, você coloca o verbo no passado. E o verbo no passado é qual? É esse aqui, ó. Go virou went, tá bom? Na frase negativa, você não faz isso. Na frase negativa, você coloca did not e você não mexe no verbo, percebe? Ó? O go permanece intacto, como se fosse no presente. É o infinitivo, né? Só que é o infinitivo sem o to, tá bom? Mas é o infinitivo aqui, ó. Igual no presente, quando você fala I go to the gym, eu vou à academia. Então, aqui, o que indica que a frase está no passado, ó, é o did. E o que indica que é uma frase negativa é o not, obviamente. Então, ó, I did not, eu não fui. Ok? Para perguntar também, did you go out? Vou colocar aqui last night. Last night? Como diria o pessoal da Alabama, last night. Last noite, quase falam night, noite. Fala night, tão engraçado que quase sai errado. Sai em português, noite. Did you go out last night? Eles falam assim, ó. Did you go out last night? Ó, então aqui é uma pergunta. Ó, o verbo tá aqui, ó. Go out, sair. O que que indica que é uma pergunta? O did. Aqui é você ou vocês, né? Pode ser os dois. Vocês saíram ontem à noite, noite passada, ok? Então, realmente, você vai entender que frase no passado, você só muda o verbo, ó, na frase afirmativa. Porque na negativa é o did mais o not, na interrogativa é o did. Tá bom? Tá claro? E outra coisa que vale a pena, outro ponto que vale a pena a gente ressaltar é o futuro. Vocês viram aí, ó. I am going to travel
study. Não vou colocar vírgula, não. Parece que a gente está falando a mesma coisa. Deixa eu colocar aqui embaixo. Ó, então, aqui a gente tem o seguinte, ó. Olha que bacana. Tudo isso aqui é para falar do futuro. Então, aqui tem, ó, travel, viajar, study, estudar, eat, comer. I'm going to, é eu vou. I'm going to travel, eu vou viajar. I'm going to study, eu vou estudar. I'm going to eat, eu vou comer. Tá bom? E esse am aqui, que é o verbo be, muda quando mudar a pessoa. Se a gente falar que é o Ross, Ross, aí você tem que... Não é Ross, am. Não é Ross, am. Am é só para eu, I. Ross is going to travel. Tá bom? Opa. Ross is going to travel. Ross vai viajar. Então, essa estrutura serve tudo isso aqui, ó. Essas três palavras para colocar no futuro. Ross vai viajar. E vocês viram que o going to, quando é falado rápido, vira gonna. Ross gonna ainda pode virar isso aqui, né? Ross. Eu posso juntar Ross com is. Vira Ross gonna. Ross gonna travel. Ok? Alright, people. Alright, guys. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Muito obrigado pela sua presença. Deixa seu like para mim. Me ajuda a fazer esse canal crescer cada vez mais. Eu fico grato pela sua presença. Até a próxima aula. See you next class. Take care. Bye-bye.